A vida de peru é isso mesmo, né? Meu avô passou por isso, meu pai passou por isso. Quer saber? Eu vou enfrentar esse momento de cabeça erguida, numa boa. Pô, mas eu ainda tenho direito ao último pedido. Então, compre os cartões de Natal da Ação Comunitária e ajude milhares de crianças carentes. Não é nenhum sacrifício, né? E também você não vai negar o último pedido de um homem. Quer dizer, de um peru. Não é mesmo?